deixar as motos só. Motorista de Taubaté, motoristas especiais, motoristas chegam, mas eu gosto de tratá-los assim. Na verdade é qualquer um que anda de quatro. Categoria de habilitação, aqui não é AEP, é rede especial. Outra moto que eu gosto muito, a Saara. Se for já passar, mas quase que vai. Pela regra da direção, olha pra frente, caralho. Passando o farol vermelho, olha lá, então seu retrovisor motomano, né? Coisa feia.